Aí, amigo do YouTube, tudo na paz? Aonde nós voltamos? Nesse caminho aqui, lá em cima tem uma casa abandonada. E a gente vai mostrar lá. Tem que passar esse rio. A outra vez que eu vim aqui, eu passei lá por aquela pinguela lá, ó. Mas agora já não tem mais condições de passar por lá. Passei o rio já. Ali fica a pinguelinha. Uma pinguela bastante antiga já. Já não tem mais condições de passar por cima dela, né? Aí. Toda tapada de vegetação. É uma casa que já está há bastante tempo desativada. Tem vários móveis antigos lá dentro, né? Ela... O proprietário... Que comprou essa casa aqui. Eles nem chegaram a morar aqui. Eles compraram essa casa. E essa casa, então, eles vinham e iam limpar e ia morar aqui e acabaram não vindo. Ali. Uma casa que já faz bastante tempo. É bem no meio da mata. Tá bastante tempo desativada já. Que a vegetação já tá alta aqui dentro. Dentro do pátio aqui, tá. Já tá complicado a lateral dela. Eu acredito que alguns de vocês já viram um vídeo anterior que eu fiz dessa casa. Acho que eles acabaram dando uma limpada dessa vez. Dá pra ver que lá embaixo é o rio. E dá pra ver que aqui já... Olha aqui. Aqui tem... Áreazinha. A porta. Dá pra ver que tá bastante tempo desativada pela situação. Tá, vamos fazer a volta aqui pra gente poder entrar lá dentro. Dar uma olhada. Pé de bergamota. Uma caixinha de luz aqui. As bergamotas aí. Nossa, olha. Vamos tirar duas aqui. Aqui é a partezinha ali que dá pra entrar dentro da casa. Um lugar bem longe de tudo, distante de tudo aqui. Tá escutando esse passarinho no fundo? Tipo, piando, né? Vou ter que colocar máscara para entrar ali dentro. Muito tempo parado isso aí. Acabei de colocar a máscara. A casa tá bastante tempo desativada já. Chega a ter barulho lá dentro. Isso aí deve ser a quantidade de morcego. Vou mostrar aqui o banheiro. Banheiro um pouco mais moderno. Tem um vaso. Ó, escuta o barulho, ó.
Que barulhão. Aqui o tanque. Já tá bastante tempo desativado essa casa aqui. Bastante porque não vem ninguém mais aqui também. Vou abrir aqui pra entrar. Nossa, olha isso. Ó, o porta-toalha aqui. Aqui colocaram. Tá trancada aqui por causa da chuva. Daí ela umedece as. Ali. Nem sei quanto eu vou conseguir mostrar pra você aqui. Tem cheiro ruim aqui dentro. Tá muito tempo desativado isso aqui. Eu já tinha vindo outra vez aqui pra mostrar pra você, mas é quase impossível conseguir ficar aqui dentro dessa casa. Por causa do cheiro forte de morcego. Olha o barulhão. Nossa, olha a pia. E aqui tem todos os móveis aqui dentro ainda. Ó, tem uma pia aqui, ó. Olha aí, a pia. Tem um almanaque aqui, ó. De 1993. Tem um fogão aqui super antigo também, ó. Esse fogão aqui é antiguíssimo. Três coroas, exportação, indústria brasileira. O fogão tá. Acho que dá pra até utilizar ainda. Deve ser um fogão muito antigo isso aqui. Aqui tem. Eles colocaram a lenha dentro, ó, mas tem uma lata. Uma lata antiga de. Tipo um negócio de lavar a mão, acredito. Isso aqui, ó. Isso aqui é de. De trás da roda da bicicleta, ó. Olha como é que é o. O cano do fogão aí, ó. Feito de barro, ó. E aqui tem umas cadeiras antigas também, ó. Tem uma cadeira aqui. Duas. Olá, bicharada. Tão bem louco aí dentro. Aqui é um lugar que quase não tem mais como ter acesso aqui dentro. Pra você ter uma ideia. Nossa. E aqui tem um. Tem que ter bastante cuidado aqui. Olha aí. Tem os pesos da balança. Ali tem uma balança antiga. Aí embaixo. Essa é uma balança bem antiga. Tá aí. Tem umas cadeiras aqui, ó. Uma, duas, três cadeiras. Tá aqui ainda. Olha a mesa também, uma mesa bem antiga. A madeira tá torneada ali, dá pra ver o pezinho, né? E aí, ó. Mesa antiga, isso aí. E aqui, ó. Caminhando um pouco aqui, ó. Esse quarto aqui, ó, não dá pra entrar de tanto morcego aí, ó. E os morcegos que tem aqui não é morceguinho, não. Olha aí. Eles são. Olha aí, olha. Não tem nem como tu. Tu chegar muito aí, tem que ter um cuidado. Olha aí. Olha aí. Olha a quantidade que tem aí. Muito, muito morcego aqui. Olha o que eles fizeram no chão, pra você ter uma ideia. Isso aí tá podre, podre o chão. A geladeira. Não consegue chegar direito na geladeira. Tem até um livro aqui, ó, em cima da mesa. Livro. União faz a força. Cada direito correspondente um dever. Nossa, olha.
Isso aqui, entrar numa casa dessa aqui, não é pra qualquer um, não. Nossa, olha esse cômodo chega a cheirar forte aqui, ó. Tem nem condições de ficar aqui dentro. Olha o tamanho do morcego, olha. Nossa! Aqui tem um foto na parede, vamos pra... Opa, bicho, sai! Vai! Vai pra lá, vai! Opa! Esse é grande, foi pra lá. Aqui tem uma foto na parede, ó. Não dá pra dar... 1946. 1946. É, lembrança da primeira comunhão. Mas não dá pra ver o nome direito mais. 1946, tem uma ideia. Olha lá. Olha isso. Putz, bicharada. Oh. Nossa, olha o tamanho desses morcegos. Olha isso, são terríveis. Nossa, passou por mim. E esses aí dá medo, não é pequenininho não. Até uma calça pendurada aqui, ó. Nossa, tá um... Aqui dentro dessa casa aqui tinha que... Nossa, tá toda fechada aqui, ó. Olha a bota aqui do vovô, ó. Outra morcegada. Coisa louca. Olha essa. Uma cama antiguíssima. Guarda pra ver melhor. Bem melhor. O quarto aqui, ó. Roupas antigas, ó. Aqui, jarro antigo. Aqui tem cadeira. Sacola aqui, ó. No chão. Nossa. Aqui tem até pratos, olha. Leite ninho. Garrafa de água, Sarandi. Um almanaque de 2002. E um outro calendário aqui. Não, é só um quadro religioso. Aqui, ó. Nossa, olha. Tem os pratos da vovó aqui, ó. Tem vários potes aqui. Olha uma foto antiguíssima aqui, ó. Olha, é uma foto antiguíssima. Congregação Estadual dos Trabalhadores Rurais. Dia 15 e 17 de 1965, em Porto Alegre. Nossa. Ó, a cadeira aqui tem até ainda a roupa. Aqui tem um monte de livro. Olha. Olha aqui esse antiguíssimo livro aqui. Um caderno. Ah, depois eu tenho que passar no rio e lavar a mão. Ainda bem que tem o rio pra lavar a mão depois. Olha aí. Rainha do Santo Rosário, rogai por nós. Deve ser um livro religioso. Olha aqui um cartão aqui dentro. Porto Alegre, ó. Tipografia do Centro SA, Caixa Postal 1080. Cartão resposta comercial. Não é necessário selar esse cartão. Não tem data, não tem nada. Acho que é um livro religioso, ó, papel. Isso aqui, quanto tempo tá aqui, né? Mixari. 1950, ó. E vós já fizeste o pagamento do mensageiro para o ano de 1950? Nossa, antiguíssimo. Olha essa lata aqui, ó. Tem outros aqui, ó. Semana da Bíblia Sagrada. Olha aí, vamos ver se... Um documento aqui, ó. Vamos ver isso aqui, o que que é, ó. Colaboração espontânea. Isso aqui é de 82, 1982. Em benefício à comunidade evangélica de Padilha, Taquara, RS. Que incrível. Os livros, vários documentos, olha. Olha aqui. Olha, tem muita coisa aqui. O que é pra ser isso aqui, será?
Olha, casa nova. Parece uma capa para caderno. Olha, aqui é outro livro. Esse aqui é de um papa, eu acho. Notícia. Nossa, quanta coisa. Aqui tem outro. Outro livro. Olha isso. Batismo, sacramento, vida nova. Olha isso aqui. Olha, isso aqui é um documento. Nossa, aqui. Prefeitura Municipal de Taquara. Pagar nesta tesouraria, nesta data, a importância de 140. 140 cruzeiros. 140 cruzeiros ainda. Nossa, como tem livros velhos aqui. Incrível, incrível. Isso que eu tô só aqui dentro de um quarto, né? Chapéu antigo. Ó, dois chapéus do vovô aqui, ó. Nossa, esse chapéu aqui é antigo. Olha outro chapéu aqui, ó. Ó, tem um documento aqui, ó. Documento. Vamos ver. Aqui no clavo, ali. Nossa. Nascimento, dia 13 de 2 de 1913. Olha aí. Deixa eu tirar fora aqui. 1913, tem uma ideia? Acho que nem vou tirar fora. Vou tentar mostrar assim. Sociedade, 14 de outubro, Padilha, Taquara. Número do documento, 2 do 10 de 1913. 984. Categoria sócio. Aqui tem uma data, ó. 10 do 12 de 1981. Nascimento 13 do 2 de 1913. Esse com certeza. O seu Alfredo Blaut. Alfredo Blaut, com certeza. Esse vovô aqui já faleceu, ó. Seu Alfredo Blaut. Deixar aqui, né? Aqui tem uma foto. Fotos antiguíssimas, ó. Ah, uma foto religiosa essa aqui, vamos ver. Depois eu vou passar ali no rio e vou lavar as mãos. Nossa. Olha isso aqui de pegar brasa, eu acho. Sei lá o que é isso aqui. Olha isso. Não sei pra que serve isso aqui. Esses documentos antigos, né? A gente consegue ver certo quem morava na casa, né? E o tempo também, 1900 e pouco. 1912. Não, deixa eu ver aqui onde que tá o documento. Vou achar de novo aqui. Caiu aqui no chão, vamos ver. 1913. Vou botar aqui, ó. 1913. Nossa, uma bacia antiga de lavar, ó. De se lavar nela, ó. Olha, bicha! Uta! Que coisa, meu, que coisa. Olha aí. Aqui tem outro, vamos ver. Vou ter que sair reto daqui, lavar as mãos. Um caderno de matemática, antiguíssimo. Vamos ver, tem um documento aqui dentro. O documento aqui é Alfredo Blaut. Pagou 5 cruzeiros na data de 1976. Ele deveria estar bem noninho já, né? Já que nasceu em 1913. Olha os documentos, ó. Olha isso. Serviço de análise do solo, Porto Alegre. Na data de 9 de 5 de 1973. Olha isso. Isso aqui parece até um cheque. O que é isso? Alfredo Blaut. Declaração de rendimentos pagos. Parece até um cheque, né? Antigo, de 1980. Acho que eram os cheques, assim, na época, né? Não sei se é ou não.
Isso aqui era pra ser um cheque, será da época? Acho que não, né? Devia ser outra coisa. Deixa no comentário se souber. Dentro do livrinho de matemática aqui, ó. Um livrinho de fazer as contas, né? Que tem outro livro. Canto do Povo de Deus. Olha aí. Cheio de documentos aqui. Olha isso aqui. Circunscrição Eleitoral do Rio Grande do Sul, de 1974. Alfredo Blaut. Padilha Velho. Presidente Alfredo Blaut. Mesário Amantino Lino de Souza, Celina de Paiva Souza, Aparecido Lima de Souza, João Elenir Blaut e Iraci Norme da Isman. Nossa, essas pessoas aqui tinham contato com o vovô que morava aqui de 1913. Louco, né? Isso que só tá um quarto da casa, a outra não tem como entrar. Pode ver a quantidade de documento, a quantidade de coisa velha aqui. Nossa, vamos sair fora agora. Deixa eu fechar a janela aqui. Tava fechado, vou fechar aqui de novo. Quanta coisa antiga aqui nessa casa. Aí, ó. Tem aqui, ó, a tramela, ó. Pronto, tramelei. Vai ficar do jeito que tá, velho. Agora tem que sair fora. Sai fora disso aqui. Ô, bicharada, sai fora. Vou fechar aqui. Como tava fechada, vou deixar aqui. Não, fechado. Como tava, essa parte de cima tava aberto. Vou sair fora aqui. Louco! Ufa! Ainda bem que eu tô usando máscara. Nossa, pois é. É terrível ali dentro, viu? Casa antiga isso aqui. Antiguíssima mesmo. Bom, espero que você tenha gostado do vídeo. Agora eu vou descer de volta aqui em direção de casa. Saltar fora esse mato aí. Olha isso. Casa antiguíssima isso aqui. Abandonada já faz anos. Viu o vovô que morava aqui? 1913. Isso é antigo pra caramba. Louco, né? Vamos embora. Valeu, até o próximo vídeo.